Brasil, eu te amo, Brasil. Eu te amo, Brasil. E farra, e alegria, e cachaça. Eu te amo, Brasil. Eu te amo, Brasil. E farra, e cachaça, e pinga. Eu te amo, Brasil. Eu te amo. Eu te amo, Brasil. E cachaça, e pinga. Cervejinha, churrasquinho. Eu te amo, Brasil. Eu te amo, Brasil. Gringos, venga a namorar aquí, brasileiros. Venga a namorar a esta praia.